Bom, gente, eu quero falar do erro fatal que eu cometi no canal. Eu postei dois vídeos de Chamas da Vida, que Diego entra no clube da gangue. Depois foi o outro, que foi o Paul, a terceira parte do Paul. Então, o que aconteceu? Eu postei os vídeos, ficaram no YouTube, mas aí o YouTube fez alguma coisa que sei lá, esses dois vídeos não estão no meu canal, a não ser que pesquise. Tá no YouTube, mas se vocês clicarem no meu canal, não vai estar aparecendo, só vai estar o Paul parte 2. E a terceira parte já foi feita desde ontem. E a cena da novela Chamas da Vida também não tá, né? E é isso, gente. Eu vou deixar aqui no link da descrição do vídeo. Se vocês não acharem esse vídeo aí, esses dois vídeos aí, os dois vídeos que acabaram sendo um erro muito fatal que aconteceu aqui no canal do YouTube.